Vai estar saindo, eu acho. Agora Tá vai. saindo, eu acho. Pode começar lá? Agora Agora tá vai. saindo, eu acho. Aqui, vamos embora. Pode começar lá? Não! Ah, tá. Ué. Você não tava me ouvindo agora há pouco? Não, não. Eu tava no altitab, eu juro. Não, bem. Um minuto procurando. Eu ia jogar CS, tá ligado? Foi. Aí achou alguma. Lagones tá em Rapaz. live. Yeah? Lagones tá em live. O cara pegou recruta. Vai trarra. Ou não, né? Preciso mais alguém aqui em cima pra forçar o sapão. Reforça aqui, ó. Alguém em cima do palco. Não, nem é, nem é, nem é. Desculpa, desculpa. Ué. 10 seconds to insertion. 5 seconds. Bomb locations are secure. Camera feed up and running. Faz favor e bota o mano no lobby aí, ô. Beleza. Tá aqui comigo já, gente. Já entrou já, mano. O Buck já saiu rushando já. Ah, tá deitado, tá deitado, entrou, tá deitado. Mas banco. Mandou o Caleb rushando. A Finca tá olhando o pixel ali. A bomba foi localizada por Op4. Meu Deus, tá, mano, já levantou o Buck. Do Caleb.
Nossa, velho, que filha da puta, mano. Se fuder do Caeb, filha da puta. Nice, cara. Acho que tá meio. Tá em cima, cara. Tá em cima. Não, tá garagem agora. Nossa, a câmera é deusa, essa aí. Solta, desculpa. Errou. Nossa. Mission failed. All friendlies were eliminated. Ah, jogou o filho. O cara não fala, não passa cal. Ficado, velho. Nossa. Só pra mim que tava travada. Lá em finca. Matei o meu. Ué, mata. Need to use your drone to locate a bomb. Complicado para jogar com o time. Mas eu não sabia, juro. Não, não tô falando de você, tô falando dos caras, né? Ah, tá. Ovo! Be advised, your drone has located a bomb. Levei o meu agora. Sério que os malucos vão abrir ali? Ô, oh, bora já abrir spawn? Aí você já usa o drone e eu uso minha ult. Meu drone ficou como? The diffuser is now secured. Proceed to bomb's location and defuse it. Essa caveira, mano. Caralho, por que que meu ping tá alto assim? Que. Ah não, não, por favor, não cai, jogo. Não cai, não cai, não cai. Solta o drone, solta o drone. Na moral, mano, esses caras são muito. É difícil aí? Merda, velho. Não, minha internet tá de boa, mas. Sei lá. Acho que no meio do nada dá um pico. E aí, tipo, tá rápido o banimento. Por latência. Ô, Cadu. Oi. Dá um link lá. Quê?
Olha lá que eu te mando. Vamos esperar. Tá, vou aqui. olhar. Lab Simulator. Ô, louco, já tô inscrito, já. Não quer jogar Outbreak, não? Bora? Tanto faz. Nunca joguei. Bora lá. Bora lá. Acho que eu vou de Rambo, né, mano? Tem que ter bala. Sim. Bala da Zofia? Finca, na verdade. Vamos de finca. É. Silenciador. Fica a dica. É, mas a Rambo da finca é a mesma que a do... Sim. Você vai de finca? Eu não sei, mano. Ué, porque demora? É demora. Tem que ter mais jogadores? Não, não, ele acha aleatório mesmo. Vai se procurar de novo agora. Cara, tem uma, eu peguei aquela skin do Termite, mas tem sangue na ponta, é muito bonito. Qual que é a skin? É a septicemia. Septicemia. Ou septicemia. Do Outbreak? É. Tipo, ela. Olha lá pra você ver. Mais, mano. Bonito, né? Com ela aqui. Ah, é massa, é massa. Tem pra lá e pra finca também, não tem? Só que aí são diferentes as coisas. Aí achou. Vamos lá. Certo. Parte 1. É a primeira, né? Isso. Vamos lá. Surreal. Opa. E aí? Opa, é BR, aí sim. Ufa. Ufa. Bora lá, galera. Tá, preciso de uma rama. Ah, vai, vai. Alguém pegou Lion aí? Todo mundo de Rambo com silenciador, tá? Não esquece do silenciador, não. Por favor. Coloca todo mundo com silenciador aí. Por que o zumbi ouve? Sim. Porra! Pra ser mesmo pra ser padrão ser detectado. É, mano, o bagulho Ô, é louco, velho. Recrutinha das quebradas, ó o bigodinho. É o 06, falou 06. 0B. Porra, mano. Já jogou o Surreal esse modo aqui? Não, primeira vez. Ih, rapaz. Da minha também. Vou ensinar alguma coisa pra vocês aí que eu aprendi a jogar. Caralho. Minha cara parece um melão. We're not really hanging our entire life. Pera, olha só. Ó, ali embaixo apareceu. Pera aí, galera. Pera aí, espera um pouquinho. Espera um pouquinho, uma galera. Uma coisa. Primeiro, HS. UHS. Vai economizar bala, tá ligado? E segundo, tá vendo ali embaixo que tem aquela bolinha que tava com a cabeça de um zumbi com interrogação? Isso significa que estão procurando.
tá ligado? Eles estão procurando. Entendi. É como se fosse Splinter Cell, tá ligado? Então tá, eles não podem achar a gente, senão vai vir uma surubona. Exatamente, praticamente isso. Tô vindo só os... Tenta dar HS, galera. Aham. Nossa, eu tenho 698 balas. Os malucos estão falando, é isso mesmo? Sim. Que porra é essa, velho? É aqui na janela. Eita porra, me ajuda! Tem uns bichos correndo atrás de mim aqui. Ah, caralho, o bicho aqui, velho! O amarelo! Ai, tem outra coisa, galera. Sai, piranha. Mais uma coisa, a gente não pode ficar longe um do outro, tá ligado? Tá todo mundo junto. Entendeu. Então, acho que eles descobriram a gente, né? Não, não, eles estão procurando, espera um pouquinho. Vamos devagar, Climb. Costas, costas, costas. Tá, a gente tem que ir... Munition. Pegar munição também. O zumbi fica stunado? Sim. Posso pressionar esse bagulho aqui? Só uma coisinha. Espera. Quando aparecer... Tá vendo se tem, tipo, no cima da munição aqui embaixo? Isso aqui? Sim, sim. Se aparecer a granada, você pode recuperar o Get, por exemplo. No meu é o Bucha, tá ligado? Se eu pegar aí, eu pego o Bucha, tá ligado? Sim. Pode recuperar o drone, pode pegar. A candela deixa o zumbi cego? Não sei, só nunca testei. Mas pode testar. Tô abrindo o bagulho. Abri. Tá, o que que abriu? Pelo amor de Deus. Eita porra. Tá, caralho, que gozou. Nossa. Nossa, cara. Meu Deus. Fica cego assim. Cuidado com a gozada. Que finalização, mano. Boa, mano. Explodiu? Sim. Tente em kill não, né? Olha minha vida. Não, o recruta! O recruta tá aqui morto! Onde? Nossa, eita. Coitado dele! Coitado 06, tio! Porra, 06. Pô, galera, vamos ver se eu acho, a gente acha um negócio de vida, que eu tô precisando de vida, peraí. Tô com 8 de vida. Need healing. Então eles acharam a gente. Tá, tá bom. Procura um negócio de vida que eu tô precisando, mano. Mas aqui fora vai ter? Bora fazer rapel aqui. Fazer rapel? Negócio de vida, mano. Tem que ter cara nesse modo? Não tem rapel. Nesse modo não, só no epidemia. A dificuldade é mais difícil. Fico só imaginando como seria uma epidemia. Eita, que susto, mano. Vamos lá, vai ter que ir sem vida. Nossa, olha essa sala aqui, mano. O Cadu, olha aqui. Olha que da hora. Cadê? Bonito, mano. All right, I'm ready. É aqui, tá aí, então, e agora?
Tem. Eu fecho aqui, ó. Fecho aqui. Let's go. There's no point worrying. E a gente faz o quê? É tira? Não, espera, espera. Vai abrir aqui. Abre. Calma, com calma, com calma. Boosting adrenaline. Ai caralho, filho da puta. Ah, eu ia finalizar, mano. Ai, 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 ai. Tá ligado, tem finalização também, né? Sim, sim, sim. Viu o maluco aqui, metendo aqui, a facada nas costas do zumbi vermelhinho lá? É isso que eu falei, ó. Resupply complete. Se get aqui. Bora. Demora muito pra terminar esse modo? Sei, eu nunca fiz ele todo, tá ligado? Fiz umas partes. The dock should be close by. Peraí, é o Doc que a gente vai salvar agora? Sim, acho que sim, se não me engano é o Doc. Não, é outro 06 aqui caído, mano. Cura, cura, cura. Activating a package located. Secure her and prep for exfil. Cura aqui, aqui, aqui. Swapping mags. Hold on, hold on. Peraí, espera aí, espera aí. Vamos antes tudo. Não, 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 não. Vamos reforçar tudo aqui do lado. Fecha tudo. Tem algum reforço de parede? Como é que é? Tchauzinho. Caraca, é rapidão que você faz bagulho, reforço barulho. É fecha a barricada. Foi, mano, não escutei, fala de novo. Você só chega vral pá. Fala isso, real. Ó, vral pá. Podia ser assim no normal. Tem que pegar reforço. Refill over here. Nice to see we're kept well supplied. Que isso, mano? Mano, que reforço! Nossa! Mas é. O quê? É o quê? Ô, Surreal, você tem reforço aí? Eu não. Ah, então aqui vai ficar faltando. Não, de boa, só proteger aquela parte ali. Vou levantar ele, tá? Applying blow up, kid. You made it. Good. Now help me with our research so we can get the hell out of here. Não, mulher, pô. Roach is swarming your way. Protect the doctor. Então vai, senhora. Que isso, faz pesquisa. Gostei dessa C4 nessa. Educação. Eita. Eu caí. Eu tô pra fora. Fala que esses bichos não pulam. Pula. Eles pulam sim, caralho. Claro que eles pulam. Eles pulam pra caralho, velho. É o bicho piruleta, mano. Olha o pique, velho. Pique até no outbreak. Que porra é essa? Nossa, finalização linda, mano. Que isso. Opa, aqui.
technology and grab that research. Come on. Alright. Follow me now. Pega a vida aí quem precisa. Que porra é isso, mano? Fica cego aí, parça. Cara, ele não vai vir em mim, né? Vai, vai, ele ruxa. É pra... Ai, caralho. Ai, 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 ai. Ah, ele vem em mim, sempre vem. Tem que tirar nas costas dele, galera. Não, não. Ele só vem em mim, meu Deus. Ai, cara. Pera aí. Usa a faca! Eu sou real, me ajuda aqui. Levou, levou. Ué. Nossa. Esse bicho aqui é difícil de levantar, mano. Take some max. Ah, que sacanagem. Vem surreal, vem surreal. Ajuda aqui, mano. Desce aqui, vem cá. Valeu, valeu, valeu. Vê se lá em cima tem vida, peraí. Esse bicho não morre, não? Morre, mas é difícil matar ele. Preciso de escolta pra eu recarregar peraí, a minha munição. Gente! Deixa que eu distraio. Peguei! É, então, prestigio. Pega lá, doutor. We have to go. I'm moving. Pode passar agora? Vambora. Ué. Ah, tem que fechar o bagulho, né, time? Verdade, eu nem vi. Bora lá. Reloading. That's all we're up against. We'll be out of here in no time. Ué, isso até. Boa. GG, né? Eu acho. Ah, vai ter mais ainda. Ah, porra. Acabou não, mano. E essa mulher aí? Zumbi mulher aí? Ela tem alguma coisa? Sim, ela... Alguém de vocês? Fala. Algum de vocês também joga no notebook?
Eu jogava. Joga o quê? All right. Secure that research. Then get Dr. McIntosh to the exfil point. Então, eu tô falando. É, essa aquela mulherzinha ali, ela tipo forma um círculo em volta, no chão, tá ligado? E vem um monte de espinho que te prende. Ah, sei, sei. Ah, então ela já apareceu, porque já fizeram isso. Já apareceu. E ela não vai começar a fazer a pesquisa, não? Ué. Ué, ela não vai fazer a pesquisa? A gente tem que pegar ela, velho. Come with me. Right behind. Escoltar ela. Não, eu só queria pegar o gadget. Vem cá, senhora. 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 Vem aqui, está senhora. Colaborando com a senhora. McIntosh. Ellen. Lembra desse meme, ô Cadu? A senhora lá? Pô, mano, senhora! Come on. Deixa que eu levo. Tá aí. Tão bom acertar qualquer pessoa que você quiser, assim, tipo. Né? Cagando. Pode ser. Pode acertar a senhora? Don't move from here. Understand? Right. Não sei. Wall hack. Oh, galera, aqui vai vir aquele bicho de novo, tá? Grab that jet injector for me. I'll need it to build a prototype vaccine. We have to go. Stay here for a few seconds. Item retrieved. Okay, good. Eliminate any and all tangos. I'm moving. Understand? Vai ser complicado, filho. Deixa a mulherzinha aqui dentro, deixa a mulherzinha aqui dentro e a gente sai. É isso, mano. Vamos deixar ela aí, vamos deixar ela aí dentro. Tem muito bicho que explode aqui, né? Zumbi do Bozo, velho. A gente tem uma passagem por aqui. Eu não sei se vai poder vir zumbi daqui, não. Acabou a balana. Tem mais munição ali dentro. Cuidado, cara. Nossa, veio 3 milhões de zumbis. Desses zumbis aí, eles são alienígenas? Isso aí, acho que é uma infecção, sabe? Não, porque o Tatyanka disse que é um modelo soviético, uma sonda soviética que foi pro espaço. Sim, sim, então, é um vírus. É um vírus do espaço, tipo. Ammo's full. Pega a Clay aqui. Ah, eu ia pegar a Saúl. Bora lá.
Oh, não gosto de ficar por último, não. Macintosh, Ellen. Come with me. Let's go. Me acompanhe, senhora. Leva lá, mulherzinha. Oh, eu tô com a senhora, não posso ir na frente, não, gente. Vestindo o Bozo. Essa parte aqui é muito difícil. Pega a vida, Gadu. Pé, ele levou uns 30 HS, tiozinho Bozo. Ai, boa. Tiozinho do Gozo morreu. Second that. Helo's inbound. All done. Deixa que eu pego a senhora. A senhora. Come with me. All right. Ammo up. Bora lá. Pera, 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 que eu vou atrás, mano. Pega. Activating adrenaline surge. Vai. Tava coçando o dedinho. Resupply here. The door's gummed up. You've got a swarm of roaches headed your way. Protect the dock. Era o quê? Be ready to haul ass the moment that door opens. Peraí, isso... Ah, não, não, não. Enrascada. É sério, mano? Eles vão vir de tudo quanto é lado, assim? Que zumbi me deu. Ah, doutora. A senhora, mano. Eu levantei, acho que levantei. Vamos ficar junto aqui no final desse corredor matando geral. Get that door closed and clear that corridor. I'm inbound to your location. Be ready. Oh, Yeg. Agora é com Yeg, mano. Ah, ele cai, né? There are too many hostiles. You'll need to clear the helipad so I can land. This won't stop when you're in the air. Get to the landing pad. Move it. Cuidado com a senhora, mano. No lugar seguro. Cuidado que aqui tem uma, um bagulho varado.
Atrás, a senhora, atrás, atrás, senhora, atrás, senhora, atrás, senhora. Come on. Lead the way. Pé, todo mundo do Novo México usa regatinha, velho. Ô, louco, eu matei um maluco no mal, nada a ver. É finalização, não é um crouch. Eu tenho munição, achei. Vou pegar munição, peraí. Amor. Mano, podia ser pra sempre esse modo zombies do Rainbow. Eu podia voltar pra sempre mesmo. Eu vou lá pegar munição, onde é que tá? Peraí que eu tô te salvando. Help me! Please! Não, bicho, que explode. Tem alguém precisando de vida? Eu. Pega lá o que tem. Véi, por que que ela tá amarrada mesmo? Peraí, tinha uma... Ela podia pegar uma pistola e ajudar a gente, né? Peraí. Peraí, peraí, peraí. With me. Oh, quer reanimar. Mano, esse lugar não é bom pra... Por aqui, Ferra. Passa aqui, deixa eu quebrar. Deixa eu quebrar. Salta, salta, salta. Wait here! We have to go. Segue, segue, segue. Segue aí, mano. Cuidado com o explosivo lá. Caralho, fudeu, fudeu, fudeu. LZ's crawling with roaches. Clear a spot for Yeager. Ah, continue aí você, vocês conseguem. Eu morri, gente. Alguém pra me ajudar? Ô. Fink, usa ult, que eu revivo. Eu não tenho. Usa ult. Eu não tenho. Ah. Aí, valeu. Sem bala. Tá ficando morto já.
Corri! Acho que é perto do sangue. Não, só pra ganhar tempo com os zumbis. Tô sem munição de pistola. Tem munição de pistola. Eu tô sem munição de tudo. Rapaz, vou chegar lá. Eu acho que ele ponta aqui perto. Aqui é por trás, Cadê? Tá? Meu Deus, muito bicho. Gozaram em mim. Jaeger, get in there and bring him home. Nice shooting. Now let's get out of here. Caralho! Continua isso, Real. Olha lá, minha cara de melão. Excellent work. Stand by. Nossa, muito melão. I'm offended you would expect anything less. Iniciar o caralho, vamos na próxima missão lá. Gente, eu vou dar uma saidinha rapidão. Já volto. Ah, falou. É rápido. É rapidinho que eu dou rápido.
Nossa, finalmente. Aí, bota mano, aí um. Não, deixa eu... Outbreak. Não, não, vamos casalzinho. Cabe mais duas pessoas. Então tá bom. Ô, oh, seu áudio tá dando um chiadinho, velho. Um zumbidinho, sei lá. Melhorou? Acho que tá mal plugado. Porque antes não era assim. Caralho, tá muito zoado seu amigo. Tô escutando live agora. Só tá com um break? Ou já tem acesso a todos? Fala, mano. Secure the area. Keep the bombs protected. Be advised, a bomb location has been compromised. Não tem Discord não, mano. Ah, mano. Procura. Ô, Jason, quando eu voltar, você reforça. Pera aí. Pera. Down to 5 seconds. Vou tá pronto, vou tá. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. You will be detected if you remain in this area. You have been spotted. Fecha. E aí, cara? Olha, eu miei um lion. Be advised, Op 4 has located a bomb. Tem uma Ashe online lá fora. Nossa, o Lion tá muito merda. Enemy drone incoming, starting the clock. Tá, tem mais uma finca vindo. Não, tem um Lion vindo por cima. Cuidado do sapão. PC, on. Nice. Tô melhor do fundo. Principal. Entrou, Kamikaze. Tá aí não, Ou o Hulk rushou.
Caralho. Que isso? Tava só o pé dele. Nem ferrando, tava só o pé dele. Eu também não vi, não vi a cabecinha dele, não. We need to locate a bomb. Your drone has found a bomb. Tem em cima. Alguém tá em cima. Acho que vai fazer a mesma estratégia. Quebrar o sapão. Eu quero ficar na área do PC. Mas nunca se sabe se vai estar reforçado ou não. Sim, sim, sim. 10 seconds to insertion. Opa, não só acho. Esse é o nosso cara. Não é assim, é assim, é assim. Eu tomei banho rápido. Né, Ana? Oi. Porra. Ana? Beleza, Kamikaze. Tá de sacanagem. Fala nada. Fica em silêncio, tá? Tem outro round. Down to one friendly. We have been eliminated. Nossa! O pezinho foi só um pezinho ali. Protect the bombs. Oh. Mira aqui, eu já dei. Oh. Mas coloca a mira ali. Oh, mano, foi mal aí, velho. Eu já dei. Preciso que você faça um bagulho pra mim. Quebra aqui tudo, ó. Faz uma linha assim, ó. Aonde, velho? No ping aqui, ó. Pô, com a 12, faz uma linha. Pra baixo? Não, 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 não. Pra... 10 seconds. Aí, agora bota a mira aqui. Vai! Voltei, mano. Essa volta. Ah, desculpa, foi olhar a câmera. Ah, que isso, que mentiroso, velho. Caralho, já tem PC, já tem PC, já tem PC. Tem um drone aqui dentro, mano.
corredor. Pode destruir meu escudo, né? Sério? Fica parado quando você pegou pelo Lion. Aqui onde é que eu, marquei? Não, pera aí. Eu matei ele? Matei, ah tá. Exatamente, que se morreu lá, né? Beleza. All friendlies were eliminated. Mission failure. Nossa, me... Nossa, tá muito bugado isso aí. Mano, você sabe aqueles troços lá que tipo... Que você tem que colocar na mesa assim que ele fica caindo toda hora? Não. Tipo um bagulho de mesa. Um quadradinho de mesa. Bagulho de mesa. Não, é que você bota em cima do mouse? Não, não. É uma tábua, velho. É uma tábua. Com um negocinho de ferro com lá, do lado assim. Um negocinho de ferro. Não. Mano, essa merda fica caindo toda hora, velho. É por isso que eu não tô jogando assim. Ô, Ana Soares, me adiciona no Discord, velho. Eu passei no meu Discord aí. Ah, aquele iate, velho. Alô? Alô? Ô, Ana, depois me adiciona... Você já me tem no Discord? Acho que sim. Você já me tem no Discord, Ana? Acho que sim. O cara provavelmente foi lá me adicionar. Quê? Ele foi adicionar lá. Acho que tem sim, Cadu. Já te mandei lá o pedido, Jason. Bora fazer call no Discord? Bora. Vamos no servidor lá, te passar o servidor. Mano, eu te coloco numa call aí e tu coloca teu amigo, beleza? Me liga aí. Secure the bombs. Caralho, que burro ele botando. Essa já dei. 10 seconds to insertion. 5 seconds. Ô, Ana, eu te coloquei lá num grupo lá, adiciona o teu amigo lá. Peraí. Aê, adiciona o teu amigo aí, velho. Tua voz tá baixa, mano. Ô, Cadu, você não tá aqui sentado no Discord não, mano. Eu não tô no Squad? Não, no Discord, mano. É, os caras quebraram o sapão, eu caí bem na frente do cara. Ah tá. Ó, depois ele dropou aqui.
Pera aí que eu vou entrar no Discord agora. Eu tô no Discord sim, tô te ligando agora. É de sacanagem, cadê? Você mudou de nome, mano. É complica, né? Ixi, mano, não tem ninguém no bomb. Caralho, 4K, moleque. 4K, velho. Ô, Cadu, aquele meu 5K de Frost é mais bonito. Caveira. Caveira. Olha a biribinha. Aê, nóis, tá todo mundo agora na call. Vamos lá, acho que eu vou de... Vocês se computam com barulhinho de teclado? Não. Ah, tá. Vinícius. Beleza. Vocês se computam se eu ficar gritando? Depende do tamanho da altura. É, depende da altura. O cara grita assim, ó. O cara chega no... O cara vira o Vitas. Alguém quer dar TK no recrutão, velho? Bora. Cada um dá um tiro no pé dele. Não, vamos incapacitar ele e aí tu te mata com drone. Beleza, eu mato com drone. Quem? O recruta. Ô, Juans, você conhece a regra do recruta? Como você é tóxico no Rainbow Six. Ele não conhece! Depois eu te ensino. Eu vou guardar meu drone, eu vou guardar meus dois drones. Guarda. Acho que não, a gente tá... Ele não conhece a regra do recruta, mano. Isso vai ser legal. Vamos lhe apresentar a regra do recruta. Mano, eu acho que eu vou derrubar ele. Tá de boa. Ah, vamos fazer isso mesmo, velho. Twitch, persegue o drone dele e quebra o drone dele. Beleza, né? Daí eu fico feliz. Vamos fazer o seguinte. Ele não falou isso? Peraí. Eu vou matar ele, vou deixar ele incapacitado. Vamos prender o recruta. Ah, não pode, cara, velho. Confia. Ô, recruta, vem aqui com teu drone, velho. Vamos ser os amiguinhos. Vamos ser os amiguinhos, velho. Vai, encontra todo mundo, encontra geral. Cadê você, recruta? Encontra geral, cadê? Peraí. Ô, como é que você rodar? Mano, ele precisa parar. Ô, alguém tranca o drone do recruta, velho. Cadu rodando. Tá, eu quero pegar esse drone. Eu quero pegar esse drone. Peguei. Vamos incapacitar ele, só incapacita, não mata. Só deita ele. Onde é que tá o bom, meu? Quem sabe? Eu não posso mais dar TK, já dei bilhões de TK. Não é pra tirar nele, velho. Deixa ele assim, meadaço, deixa ele meadar. Ih, morreu! Matou nosso Britão. Ele conseguiu matar o Britão, véi. Mas valeu a pena, valeu a pena. O cara conseguiu. Oh, mano, o cara conseguiu matar de escudo ainda. É mesmo, é? Pô, mano, desculpa, é regra do recruta. É recruta, mano. Regra do recruta, véi. Não dá, mano, é regra. Pegou recruta. Regra tem que ser cumprida. Pega o recruta e incapacitado até o próximo round. Nossa, já dei, Tom. Tá como? Tá com miopia aí? Já dei. Drenex, o que você vai fazer aí, velho? Mano, o Jadei parou, agachou, mirou. Ó, o Drenex. Também já fiz isso muitas vezes. Ah, então o cara é cuzão. Ai, drone do eco. Eco, meu Jaru. Quebrei. Quer ver que ele vai dar a cara aqui? É da mãe.
Tô vendo isso aí, Jason. Cara, tem negro aí, Dredex. Tem negro aí, velho. Tem negro na escada, tem negro na escada. Tem não, velho. Tem sim, pegar. Tem negro aí? O cadê tá do outro lado? Negro, eu não sei. Ah. Nem me fala que tinha um buracão ali, velho. O cara olha o buracão ali e nem me fala nada. Ali! Por que tirou a mira, velho? Vai morrer. Cadu vai morrer. Ó, ah, morreu. Vai, Cadu, confio, Cadu. Eu não. Morreu. Ah! Eu não confiei, deu um Cadu morar. Pô, velho, porque. Ah, tinha que ter confiado, caralho. Por que você não confiou, pô? Porque eu não confiei. Pô, velho, não liga pra ele. Liga pra ele, não. Liga pra ele, não. Luffy. Ficou magoado, velho. Não, magoa. Eu vou de quê? Vai de bolacha. Vamos full trap. Vamos trap. Vai recruta. Vai, full trap. Tô full trap. Full trap. Vai, full trap. Full trap, aham. Vai, anda logo, Jandei. Ah, velho, eu Jandei. Ah, deu tempo sim. Já dei, né? Jandei, não. É, já dei. Vou matar esse cara de novo. Só que é Drenex, Drenex. Deixa eu matar Drenex, sim. Esse Ruanz aí. O Cadu já matou, deixa eu matar. Vamos dar TK nele, vamos dar TK nele. Valeu, falou! Quem que me deu tiro? Pô, o seu? Nossa. Você, Lejo? Peguei. Pô, desculpa aí, mano. Desculpa aí, cara. Eu queria pegar o cara e eu acabei pegando ele. Mouse aí. Vamos pegando você. Deixa eu levantar, vem cá. Oh, o que me acertou? Deixa eu levantar, vem cá. Me vara. Me braba. Mouse aí. Mas é zoeira, mano. Caralho, já fiz quadra aqui juntando. Que isso? Não, você não leva uma zoeira, você leva uma zoeira sem nem. Não consigo nem pegar um drone, mano. Tá complicada a situação. A situação tá que nem minha vida. Nossa, que deprê, mano. Ah, meu Deus, já me pegaram já. Ah, tá de sacanagem. Onde? Outro prédio. Tô falando já do jogo. Prédio. Starting timer. Bom, galera, acho que eu vou precisar de vocês aqui. É com você, Cadu. Nossa, tá muito o time inteiro. Tancou. Não, tancou demais. Ai, meu Deus. Drenex, eu vou precisar de você, Drenex. Tá, o Cadu matou ele, o Jason matou ele, quando eu entrar de novo, matou ele. Para. Ai, tomei na cara. O cara foi parar em frente à porta, velho. Não, eu parava rachado. Mano, não dava, velho, vocês morrem tudo, mano. É, band noob, velho. Vamos jogar série então, tá? Vamos jogar série. Vamos só uma escosta, chegou a 14. Vamos jogar série então, vamos lá. Ô, bora X2. Concentração, vamos concentrar. Hã? Vamos concentração. Vamos perder? Beleza. Ô, libera a Glass aí, por favor, libera. Eu vou injetar. Pode please não, você é louco. Bora perder. Pega lá, enfim. Ô, Drenex, você cega ele, aí o Black mata. O Black ajuda? O Cadu pegou o recruta. Ih, Cadu. Meu Deus. Cadu vamos já sabe a regra do recruta. É só rua. Ô, Black, tu matou ele já uma vez? Não, matei ele. Então tenta matar ele, que da próxima vez eu mato ele. Vou tentar matar, sim.
só matar o Cadu, não vou matar uma rua, não. Vamos deixar o cara viver. Uma rodada. Tomás, então, vamos matar o Juan, assim. Não, eu mato o Juan. Não, deixa eu matar ele, pô, não matei ele ainda. Be advised, your drone has located a bomb. 10 seconds. 5 seconds. Não estou explotando seu drone, Jay. Pronto. Bora lá, guys. Vamos lá, Jay. Eu posso. Vem aqui. Pode o quê, mano? Eu posso. Matou o Ricardo? Ih, rapaz. Beleza. Eu posso, pá. Faz todo sentido. Ô, Drenex, por que você não pegou? Acabou! Eita. Vai tomar da porta. Ah, meu Deus, velho. Olha o do on the way aí, ó. Eu joguei com esse cara. Do you know the way? Beleza. Oh, bora treinar, velho. Bora treinar, bora fazer algumas táticas. Umas táticas dos ninjas. Oh, cria uma personalizada aí, velho. Tá, mas tá em 5, cara. Vai ser 3 contra 1 com 3 contra 2? Não faz sentido. Não, velho. Não vai ser 3 contra 1, não, mano. 3 contra 2. É só pra... Nós fazer umas estratégias. Que mapa que a gente vai fazer nossa estratégia? Tem 4, hein? Na verdade. Só criar um personalizado aí. Tem que criar com 9 minutos, 15 minutos de tempo de drone. E só. 9 minutos e 15 minutos a menos de drone. O break é só com 3 pessoas, né? Forme uma equipe com outros dois jogadores e com uma das três missões aleatórias, se for amigo. Falei só. Qual mapa que a gente vai treinar hoje? Qual casa. Que é o mapa que a gente vai treinar? Casa porque, né? Casa de campo? O sol grandão, aquele casa, bicho. Residência, beleza. Vamos treinar na residência. Eu aquele bicho doido dali. Tá, print duration 7, defuse duration 7 também. Demolidor é bicho grande, velho. Use time. Grandão. Ó, oh, não é pra matar ele. Faz de preparação. Quanto que é? Faz de quê? Faz de preparação. Duração da fase de preparação. Ah, pra reforçar essas coisas aí? É. 15. Oh. Sim, 15. E fase de duração? De duração 9 minutos. Que dá? 6? 600. 9? É. 1000? 9? Aham, 1000? É como jogador. Eu sou muito brincadeira, gente. Consegue entrar aí? Não consigo. Eu vou entrar, eu entrei. Aí, vamos lá. Ó, vem pra cá, ô Drenex. Vai, começa. Ué, 4x1? Não, mano, não é x1, é pra gente treinar. Vai, começa aí. Vamos dois. Mano, vem pra cá. A gente vai treinar, velho. Tá, tipo, treinar de colocar a câmera, é... Cara, não é pra matar o Cadu, cara, deixa o Cadu ali. Não é pra matar o Cadu. A gente vai treinar. A gente tem que escolher um personagem assim pra gente treinar. Treinar de Diba. Gosto de personagem rápido.
termitezinho aqui. Ah, minha dieta, mano. Crash. Cadu tá na cal ainda? Cadu tá na cal, velho. Tá falando, né? É Miranha, é Miranha. Onde é que é o... Será é aqui? Não, não, não é não. Não é não, já dei. Acho que deve ser 4 PC, 4. Vamos no switch. Não é pra matar ele, não é pra matar ele. Ele é de recruta, mano, ele tá FK. Sim, não é pra matar ele. Esse gás mata? Qual? O fogo sim, o smoke não. Beleza. Tá, o que eu vou fazer? Não, mano, não é pra brincar não, é pra treinar, velho. Treinar o quê? Como é que você... Como assim? Vamos treinar, vamos treinar. A gente já tá aqui dentro já, mano. Tô olhando pro Cadu aqui. Tá certo. Eu me esqueci que matava na faca, velho. Eu fui ficar brincando com ele. Entrar com o cara FK, mano, não tem graça. Mano. Vai ter FK. Vai sem volta, vai aleatório, ele é tire. Sem volta, aleatório, vai aleatório. A lá e a pare. Cadê minha garagem? Aleatório. Jason, aleatório de... Ah, Jason. Você está piratriz. Eu vou tentar jogar a câmera. Não fui eu! Não fui eu! Keep an eye out for op 4 attempting to defuse your bomb. Ah, já dei. Entendi. Meu Deus, eu tô ótimo. Só cadê as outras? Outra câmera também aqui. Cadê a outra? Hã? Tem. Oh, olha uma das minhas câmeras. Oh, o Cadu voltou. Cadu voltou. Não, o Cadu não voltou. Vai ficar, mano. Deixa eu ver. Essa câmera aqui que é boa. Joga essa câmera aqui, ó. Hã? Quem é tu, talvez? É o Lésio, Lésio. Mano, ele tá em calca a gente. Por quê? Também. Ah, mas por que me matou, véi? Fui eu. Ah, mata a mira, mata a mira. Pra que mata? Ah, Deus é cuzão, véi. Tem. Ah, vou sair desse bagulho. Tem. Vou sair desse bagulho aqui. Agora eu já sei como.
Mano, o cara é chorão, velho. Preocupa com ele. Ah, vou sair. O cara sempre foi assim, beleza? Oi! Ah! Live.